A todos, good morning, não é? Deve ser, em inglês. Queria agradecer o convite para estar aqui. Eu só vim à última sessão que houve e achei muito interessante. Achei que tinha um evento muito bom e principalmente nós que somos encarregados, nós, eu digo porque eu sou arquiteto, como não sei se toda a gente aqui, ou se a maioria são arquitetos ou não, eu sou arquiteto e nós estamos sempre envolvidos na questão da forma. E uma das coisas que me pareceu de facto interessante aqui foi de facto a desformalização destas sessões. Achei que tinham um ar, pelo menos a última, que foi a única que eu assisti, tinha um ar muito espontâneo e isso pareceu muito bem. Também que não preparei grande coisa para vir aqui hoje, porque achei que era muito mais simpático falarmos todos. Apesar de tudo, era preciso arranjar um tema que desse ponto de partida. E escolhi, já vou falar nisso daqui a bocadinho, escolhi a última obra que nós fizemos. Está aqui uma minha, já não sei onde é que está ali, ex-colaboradora. Infelizmente estamos todos cheios de ex-colaboradores, porque de facto não há trabalho, e este foi um dos últimos que se fez no escritório. Como veem, eu sou uma figura já quase arqueológica, não é? É verdade. E não resisto a contar duas histórias, uma a propósito, há bocado aquela senhora estava a tentar ligar o ar-condicionado, uma que aconteceu comigo, mal eu acabei o curso, eu fiz o curso aqui na altura, na Escola de Belas Artes, e tive a sorte de ir ao Brasil, mal fiz o curso, e mais do que isso, de ser convidado por Nia Meyer para ir passar o Natal à casa dele em Brasília. Nós estávamos no Rio de Janeiro. E chegámos a Brasília e o senhor pôs-me, eu não ia sozinho, eu ia também com o arquiteto Viana de Lima e com a mulher, pôs-nos a todos no melhor hotel de Brasília, aliás, projeto dele, e fomos chegar ao aeroporto, levamos para Brasília, o Viana de Lima e a mulher foram lá acima ao quarto, eu fiquei na conversa com ele, num átrio maravilhoso, completamente envidraçado, dezembro, o máximo do calor em Brasília. Bem, e eu e ele, os dois, a pingar suor enquanto falávamos. E ele disse uma coisa que eu depois reproduzia muitas vezes em relação aos alunos, por causa da forma, de facto, embora seja um extremo e uma anedota, e ele disse uma coisa que eu contava aos alunos e que passou a ser uma anedota que eu já ouvi, já me contaram a mim. Disse assim: o que é preciso é ser bonito, se funcionar, tanto melhor. Bom, estavam 40 e não sei quantos graus, estavam mais do que hoje, e de facto é uma frase que não se pode dizer a um aluno sem alguns comentários, porque não é só preciso ser bonito, embora eu acho que deva ser bonito. No caso, o que tinha acontecido é que tinha variado todos os ar-condicionados do hotel. Brasília tinha 4 anos, portanto era uma maquete enorme com tudo novo, e para mandar vir uma aparelhagem de outro sítio qualquer demorava uma data de tempo, e bem que as pessoas do hotel, enfim, suportaram aquilo. E outra história, só para ver como este país, apesar de tudo, mudou. A minha primeira obra, aqui em Portugal, foi um acréscimo ao Hotel Ofir. O Hotel Ofir, não sei, agora está muito alterado, felizmente, da minha obra só existem umas janelas, o resto já foi tudo também alterado. Foi um acréscimo ao Hotel Ofir e digamos, não é a anedota, mas a realidade começa logo por aí. É que o Hotel Ofir era da autoria do arquiteto Ângelo Magalhães, que, como a maioria dos arquitetos modernos naquela altura, enfim, estavam envolvidos em lutas que não eram só da arquitetura, eram políticas também, e portanto o Alfredo Magalhães estava preso. E como estava preso, não podia fazer projeto. E um dos gestores dos terrenos do Ofir, que pertenciam aos estaleiros de Viana, pediu-me para eu fazer o projeto, teve que se pedir uma autorização ao Alfredo Magalhães,
E ele disse que sim, estava preso, não podia fazer e aquilo tinha que ser feito. Pronto. E fiz o projeto, eu tinha acabado o curso. Tinha acabado o curso. De maneira que eu ia de manhã com esse gestor daqui do Porto lá para a obra, aterrado, porque eu não percebia nada de nada, ainda não percebo, mas na altura percebia um bocadinho menos. E só para verem como era este país, nenhum dos senhores que está aqui se lembra disso, provavelmente, mas as nossas estradas estavam recheadas de carros de bois, transportavam coisas. E os carros de bois tinham à volta das rodas de madeira uns aros de ferro que eram pregados com umas taxas enormes, que caíam por todo o lado nas estradas. E, portanto, os automóveis deslocavam-se e eram furos, não direi de 100 em 100 km, mas eram com uma frequência muito grande. Ora bem, os estaleiros de Viana eram propriedade de dois senhores, que eu agora não tenho, nem me lembro o nome, e um deles ia também à obra. Eu já estava morto de medo. Mas o homem ia à obra e deslocava-se em dois Cadillacs pretos, dois Cadillacs, com dois motoristas fardados, como deve ser, porque agora os motoristas andam como pessoas, mas naquela altura não. Fardados com dois motoristas, um Cadillac com mais um senhor, que ele depois me explicou que era barbeiro, porque ele apetecia-lhe de vez em quando fazer a barba, e nem sempre saía de casa com a barba feita, e portanto parava e o barbeiro fazia-lhe a barba. E os dois Cadillacs era por causa dos furos, porque não podia estar a perder tempo, não é que se me furasse, metia, ia no outro. Isto era o país que nós tínhamos em 1963 ou 64. Portanto, muita coisa se alterou, muita coisa está péssima, basta estes últimos dias para ver como isto está péssimo, mas apesar de tudo, digamos, vivemos num ambiente muito diferente. E os arquitetos conquistaram um estatuto que de facto não tinham quando eu comecei a fazer o curso. Eu diria até que se calhar tem estatuto a mais. Está na moda, a arquitetura está na moda. Toda a gente sabe quem é o CISO, o Eduardo Souto Moura, e provavelmente ninguém sabe quem é um senhor qualquer que está metido num laboratório e que descobriu uma pastilhinha que nos faz viver mais uns anos. Ninguém sabe. Realmente nós estamos numa. Houve uma alteração muito grande. Que se deve, de facto, a uma luta importante que se travou durante muitos anos. Luta essa que, de facto, tinha que ver com as questões formais, com as questões sociais, que a arquitetura, devia, para que a arquitetura deveria servir e que teve que ver muito, pelo menos durante muitos anos, com a luta política que se estabeleceu. De facto, dizer que um arquiteto era moderno implicava, ou melhor, deduzia-se imediatamente que era uma personagem anti-regime. Bom, esta é a pequena introdução, de facto é um pouco para ver essas diferenças. Apesar de tudo, eu escrevi aqui porque arquitetos, eu acho que os arquitetos têm obrigação, porque têm, pelo menos teoricamente, a capacidade de dominar a qualidade do espaço que projetam. Portanto, e nós vivemos num espaço, este, o que sobra, o que está lá fora, etc., é tudo espaço, e é isso que nós temos que fazer, e é isso que continua, em muitos casos, a ser muito mal compreendido, e portanto a nossa ação não é tão interessante quanto poderia ser. Isto não quer dizer que o facto de uma produção ser de origem, ou ser feita por um arquiteto, garantidamente seja boa, antes, quer dizer, longe de mim tal ideia, de facto, todos nós temos opiniões sobre muitas das arquiteturas que se fazem e nem sempre as opiniões são tão boas assim. Bom, eu trago aqui um último trabalho que temos. Eu estava há bocadinho a dizer que praticamente não temos trabalho nenhum, não sei como é que vocês estão. Vocês, eu não sei quem é que daqui é arquiteto, mas provavelmente há uma grande densidade de arquitetos. De facto, as condições de trabalho neste momento são terríveis e o que eu vou mostrar, e queria mostrar apenas como pretexto para falar das questões do espaço e da atitude perante os problemas de arquitetura que se nos deparam, apenas como pretexto, eu gostava era que esta conversa não fosse daqui para aí, mas que fosse generalizada. Vamos mostrar, portanto, vou-vos mostrar a nossa última obra. Eu digo nossa porque
Nós arquitetos, suponho que nunca trabalhamos sozinhos. Enfim, tínhamos. O que é que aconteceu? Está com calor? Não, já previsto, já arrefeceu. Não, está. Está mesmo. Já fez isto. Ah, é? Sim. Eu vou ressuscitando. Está bem. Aqui há uns anos, não foi há muitos. Não foi há muitos, fomos solicitados. Isto é intermitente. Bom, fomos solicitados para fazer um plano de pormenor, uma intervenção na Afurada. A Afurada, suponho que toda a gente conhece aqui, é ao lado de lá, em frente à cidade de Porto. É um bairro pescatório que tem características muito, muito, muito marcadas. É um bairro que nasceu não há muito tempo, toda esta zona daqui, que é a essência da Afurada. É uma zona de aterro, é uma zona que foi conquistada ao rio e é uma zona muito baixa, que aliás inunda ou melhor, inundava com alguma frequência. Depois passou a inundar muito menos com a história das barragens da cultura do rio. Bom, e portanto, nós temos um plano de menor que corresponde a esta área que aqui está e tínhamos que, era em posição, criar uma marina que está lá. Eu diria, infelizmente, não pelo facto de estar, mas pela dimensão que tomou, que aliás já se vê aqui, nós queríamos que isto fosse muito mais pequeno, foi-nos sendo aumentado, e agora está também na Afurada, quase uma coisa completamente desproporcionada, e é um equipamento que, sendo importante até economicamente para a zona, é completamente alheia àquilo, é um bairro pescatório, onde ainda predominam as atividades ligadas à pesca, que tem este portozinho que está aqui. Então, vejam, mas a marina é muito maior do que isto. Bom, fizemos este plano, no fundo, o que nós fizemos sobre situar, aqui, é engraçado porque há aqui duas zonas, uma zona alta que foi feita no tempo, nos anos 40 e tal, no tempo de Salazar, e naquele ministro, não sei se já não devem ter essa memória do Terreiro, que era um homem que dominava a questão das pescas, fez este bairro aqui e este bairro e este têm uma relação relativamente tensa, porque os de cima são quase todos testemunhas de Jeová e os de baixo são todos católicos. E, portanto, têm uma relação relativamente tensa, mas apesar de tudo coexistem. E era preciso reorganizar este bocadinho que é o chamado centro cívico. Lá fizemos um plano, um projeto. E o que se cumpriu aqui foi muito pouco. Está lá, não está tão mal como isso, mas foi muito pouco. Na prática, a única coisa que se cumpriu foi alguma reabilitação destas ruas, reabilitação a nível de pavimentos, e já vou dizer porquê. Este centro cívico foi totalmente desvirtuado, entretanto. Isto, como digo, foi ampliado de uma maneira inacreditável. E agora ainda mais tem um edifício, nós queríamos que estes equipamentos fossem transparentes, tem um edifício que faz uma barreira enorme aqui, enfim, pronto, há uma interpretação de espaço que de facto não é a nossa, mas bom, e um dos projetos que nós tínhamos que fazer para além do plano, logo no início nós tínhamos só estávamos em cargo do plano e de projeto nenhum, mas entretanto o plano, não sei se vê muito bem aqui, havia um lavador, ou melhor, na Afurada há duas atividades fundamentais, que são as dos homens e a pesca. E é uma atividade riquíssima de que se discute e há histórias imensas. Enfim, nós andamos por lá bastante tempo nas tascas e nos cafés, até para sabermos, fazermos aquilo que se chama reperage no cinema, para sabermos o que é que podíamos fazer em relação a este plano. E uma das coisas que constatamos, de facto, é que as mulheres que ficam em casa, ou que ficavam em casa, tinham outra atividade que, para além de ser económica, era fundamental ao nível da socialização, que era lavar roupa para fora. Roupa, mais do que roupa. Muitos tapetes, mantas, coisas desse género, que lavavam para fora. E havia um lavador que estava à ilharga de uma rua de grande trânsito, as senhoras tinham um rabo com os automóveis a passar. E que estavam em ruínas e, portanto, era preciso fazer um lavador. E nós fizemos um lavador
ou melhor, propusemos um lavadouro que é um equipamento centralizado, aqui estão os tanques, o outro era linear, e fizemos um projeto que nos pareceu-nos várias coisas. Uma é aquilo, era de facto o centro mais social daquele aglomerado, perdão. E por outro lado, que a questão da linearidade que tinha o anterior lavador, que aliás tinha que ser demolido porque estava a desfazer-se, como digo, não reforçava esse convívio. E portanto fizemos um lavador centralizado, que foi muito bem recebido na altura, e ainda hoje é, enfim, há os pinheiros, sempre que lá dando, ao arquiteto, o tanque são fundos, o fogão, o sabão foge, ao arquiteto, o tanque é pouco fundo, a manta não cabe. Bem, enfim, mas isso é, digamos, o nosso dia-a-dia, e ainda bem que é. Pronto, isto não tem muito que saber, é uma estrutura que tem depois uma cobertura com um buraco aqui, que a nossa ilumina este lavador, como fornece ou forneceria da água da chuva, limpa da cobertura também a água daqui, e isto era para ser abastecido por um riacho cuja reabilitação se propôs, mas que nunca foi feita, e portanto tem uma reabilitação normal. Está lá o lavador, é isto, mais ou menos. Isto também era muito mais bonito do que está agora, porque era um sítio todo em terra batida, onde as senhoras espetavam estes paus, e nos dias, quer dizer, quando a roupa está a secar, é um verdadeiro espetáculo. E além de mais, é uma coisa que é muito interessante, é que... É uma coisa muito interessante, é que ninguém se preocupa, digamos, as roupas estão todas misturadas e todos sabem quais são, e não há nenhum problema com isso, o que dá também uma torna muito evidente o tipo de relações que há nesta terra. Aqui dá, mas aí não dá. Aí é que tem calor. Bom, é um espaço centralizado, tem uma série de tanques a toda a volta, as pessoas lavam aqui à volta, e isto, digamos, é a fonte de origem do abastecimento daqueles tanques. Isto foi inaugurado com isto é o dia de inauguração, não é sempre assim. Foi inaugurado, como não podia deixar de ser, pelo Presidente da Câmara, que, como sabem, tem uma relação muito, muito, muito bem feita com os locais, com as pessoas locais, e foi muito engraçado porque estas senhoras todas foram todas à inauguração, e quando o senhor entrou, chapinaram com água, mas independentemente disso, foram todas, só com roupa íntima para lavar. Todas. Foi uma coisa que dá também uma certa imagem da capacidade de alegria que esta gente tem. E tem outra coisa, a furada, que nos parece a nós absolutamente maravilhosa. A furada, eu esqueci-me um bocado de mostrar no plano, a maior parte, ou 99% das casas, só têm uma fachada. São casas abertas para a rua, e não tem mais fachadas. Portanto, a relação com a rua é obrigatória, é imediata, é o único sítio onde se pode abrir uma janela, onde se pode abrir uma porta, etc. E se forem à furada, verão, coisa que eu não tenho aqui nas fotografias, porque o resto de tirar fotografias demasiado extensivo, de modo demasiado extensivo, mas estas portas estão abertas e vê-se tudo lá para dentro. As pessoas vivem, de facto, no contacto com a rua. Contacto que vai até este ponto, não é? De se cozinhar e comer, etc., em plena rua. Isto é uma imagem absolutamente corrente na furada, porque as pessoas têm que viver. Aliás, não é só um fenómeno da furada. Eu trabalhei no SAL depois de 25 de Abril, e nas ilhas é um pouco a mesma coisa. As pessoas vivem na rua até porque não podem sair em casa. No caso do SAL ainda era pior, porque as casas tinham 16 metros quadrados cada uma e não havia outro processo senão ocupar a rua. E aqui há esta digamos, esta característica. Perdão. E agora não é este.
Bom, depois de várias obras e de várias alterações na furada, resistiram, porque nós propusemos a classificação, ou melhor, não foi a classificação, propusemos a manutenção destes barracos que estão, que são 5 barracos de aprestos. Aprestos são aquelas coisas que os pescadores usam para guardar as redes, enfim, toda a tralha que está ligada às pescas. E nós propusemos, era o único exemplo que havia dos aprestos antigos, tudo o resto tinha desaparecido. Entretanto, propusemos novos aprestos, o projeto não é nosso, mas enfim, na zona do Porto, e achámos que isto devia ficar como memória. Estes aprestos eram propriedades da administração dos portos de Ouro e Leixões, e o diretor na altura, da PDL, disse-nos que queria que nós fizéssemos o projeto de reabilitação disto. Bom, nós ficamos muito satisfeitos porque a ideia inicial era mesmo reabilitar, mas também falando com a população, etc., nós começamos a verificar que isto era uma imagem muito importante para a população. Era assim uma espécie de referência e alguma coisa que tinha sido deles, das poucas coisas que tinha ficado. Aliás, há outra coisa que havia na furada, que era uma capela, a capela de São Pedro, que aqui há uns anos, numa das cheias, um navio americano entrou pela capela dentro e a capela desapareceu. Tanto que até diziam, 11 de setembro, nada, nós também já tivemos e ninguém se vai entrar. Portanto, as coisas são relativas, mas apesar de tudo tem algum valor. Bom, e nós propusemos, e foi aceito pela PDL, que isto fosse transformado numa espécie de centro de memória da Afurada, coisa que aliás é, entre aspas, é, que fosse transformado numa espécie de centro de memória da Afurada, e nessa medida, em contacto com uma empresa que organiza e que faz investigação sobre isto, e em contacto também com a população, começamos a percebermos que as pessoas realmente todos tinham em casa umas redes que era de barco não sei o quê, um balde que era de não sei o que mais e que era bestial e que era juntarmos e pormos isso tudo. Bom, e nós decidimos, portanto, digamos, manter esta imagem, se possível manter o edifício, e manter esta imagem porque ela realmente era muito representativa para todas as pessoas. E fizemos um projeto que provavelmente seria muito mal daí, mas que era, digamos, manter os cinco armazéns, como estão aqui, esse aqui, só que isto não tinha a área suficiente para guardar espólio, para fazer um pequeno centro de documentação que foi determinado que se fizesse, um pequeno centro de estudos, uma sala de direção e um armazém. E, portanto, nós o que propusemos foi que se fizessem uma espécie de uns mezanines pendurados, de modo a não perturbar a leitura do espaço, e sempre, eles quando nós lá fomos, isto tinha umas paredes por aqui, nós abríamos aqui isto ao longo deste espaço, de modo a poder, digamos, a que isto se pudesse ler de um modo conjunto aqui, e se visitar em continuidade, mas que se lesse sempre esta, digamos, a origem disto. Bom, quando se começou a fazer o projeto, constatou-se que o estado de conservação daquilo estava muito mal, e aí levantaram-se problemas que os arquitetos têm, normalmente nas reabilitações, e que são problemas a considerar, que é se é lícito ou não é lícito manter a imagem, mesmo que a base não seja aquilo que lá está. Bom, e então, isso foi, enfim, ponderamos isso muito maduramente. Isto não tinha, não só estava podre, todo completamente podre, como não tinha condições mínimas de habitabilidade, leia-se, de conservação, nem de papéis, nem de documentos, nem de nada, porque tudo isso era pior do que estar ao ar livre. E aí, como é que vamos ter que demolir e depois vamos fazer a mesma coisa? Bom, e pesou, tomamos essa deliberação e essa responsabilidade de repor a imagem, mesmo alterando, digamos, a estrutura construtiva disto.
Isto é um problema que nós temos todos os dias, designadamente nas reabilitações, e que eu acho que deve ser seriamente ponderado. Não defendo, nem que seja assim, nem que seja de outro modo, o que defendemos, eu e o nosso escritor, incluindo ali o nosso colaborador, o que defendemos é que cada caso tem que ser ponderado e resolvido, enfim, de propósito. Bom, nós decidimos, portanto, manter a leitura desta espacialidade. Os mezaninos tinham que ter umas escadas de acesso e, portanto, nós repetimos as escadas exatamente para enfatizar a origem dos cinco espaços. Bom, para além disso, os armazéns já tinham umas portas muito largas, nós mantivemos as portas muito largas, que agora passaram a ter uma porta de madeira e uma porta envidraçada, e a ideia, aliás, que foi bastante discutida e até com muita intervenção da população, era que isto fosse muito transparente, que as pessoas passassem na rua, que vissem, que entrassem, que pusessem coisas, que utilizassem muito este espaço. Portanto, nós tínhamos, na prática, havia aqui uma entrada defendida com paravento, mas tudo isto era transparente. Aqui havia uma pequena recepção com os sanitários. Isto eram espaços expositivos em baixo. Um dos módulos ficava exatamente como estava e serviria, ainda está lá, serviria de pequeno auditório, há aquela história do rancho folclórico, há não sei o quê, que as pessoas utilizassem para uma série de atividades diferentes. Aqui era expositivo aqui em cima, centro de documentação e direção aqui em cima. Bom, e essa foi a nossa proposta, que foi apadrinhada pela PDL e foi-se desenvolvendo desse modo. Acontece que, a meio do caminho, estão aqui os alçados repõem a forma inicial, e aqui estão os tais andares pendurados, que deixam ver, ou melhor, deixavam ver todo o espaço tal como ele era anteriormente, tal como ele era, assim, arranjado, mas essencialmente como ele era anteriormente. Acontece que a PDL, páginas tantas, e não sei exatamente bem porquê, nunca percebi muito bem, passou a administração disto para outra entidade independente da Câmara Municipal de Gaia. E aí o processo do projeto continuou na mesma, foi aceito, foi discutido, tudo continuou na mesma, e foi-se fazendo a obra, que teve imensos percalços. Devo dizer que nós tivemos, para esta obra, fizemos 89 reuniões de uma manhã inteira, portanto, imagino, foi muito comprida. Percalços que não foram de construção, antes, pelo contrário, o empreiteiro foi impecável, não tivemos problema nenhum disso. Houve percalços de financiamento, depois parava, depois andava, pronto. E isso provocou uma multiplicação da assistência, que foi uma coisa completamente louca. E, portanto, nós acabamos por se fazer a obra. Este é mais ou menos o aspecto que lá está, vocês, quando lá fora, tem um embasamento como tinha em cimento, tem as paredes revestidas com madeira, e agora são revestidas, e antes não eram, eram só de madeira, só de um paramento de madeira. Portanto, aqui está uma espécie de pastiche, passo o termo, mas nós achávamos que a imagem era mais importante do que a justificação construtiva. E, portanto, nós vemos isso, e aqui vêem-se vagamente essas pontes internas que permitem ver a continuidade do espaço e as escadas que lhe davam acesso. Bom, isto às tantas foi nomeado para o prémio Miss Waterloo. E, evidentemente, nós tínhamos certeza absoluta que nunca teria prémio Miss Waterloo nenhum, que nem tem dimensão, nem tem qualidade para ser um prémio Miss Waterloo. Mas outra coisa diferente pensou o Presidente da Câmara, que, mal ouviu falar em prémio Miss Waterloo, organizou uma sessão com mais gente que está aqui, com, enfim, cadeiras, fotografia, fotógrafos, tudo, mas uma coisa,
para anunciar que ele tinha sido nomeado para o prémio Mies van der Rohe. Nós bem dissemos ao homem que era melhor não, que não bem, fez-se essa sessão e quando chegámos lá de manhã, como sempre viemos um bocadinho mais cedo, estavam as portas todas fechadas. E nós dissemos, está fechado porquê? Ah, porque isto era o que faltava aqui, o povo da Forada. Não foi ele que disse, não foi, foi o diretor disto. O povo da Forada era o que faltava. Mas que ideia é essa? Então isto não é feito para... Não, mas não queremos ficar esta gente. E, portanto, tudo fechadinho. Bom, aí começámos a perceber que a coisa não ia funcionar, ou melhor, que a proposta de espaço que nós tínhamos feito, que era a dessa relação franca sempre, o mais franca possível com a rua, seguindo a tradição e os hábitos daquela gente, não ia ser verdade. Eu ainda mandei abrir as portas, porque disseram, vem aí o Presidente da Câmara, isto é um sepulcro, isto não é nada disto, ao menos abram as portas hoje. E lá se abriram as portas, e lá decorreu a sessão, enfim, com consequências de que eu não vou falar aqui, porque são fora de texto, mas, enfim, correu bem, o senhor, aliás, o Presidente da Câmara apoiava-nos, pelo menos teoricamente, apoiávamos nisto e assim se fez. Entretanto, acontece que a musealização, que é uma palavra que eu acho, ou melhor, que é uma atividade que eu acho muito importante e muito interessante, se feita para os edifícios que estão projetados, ou que estão construídos, a musealização foi entregue a uns senhores, aliás, competentes do ponto de vista do design, não tenho qualquer dúvida. Mas nós, os primeiros bonecos, ficámos completamente aterrados e dissemos, opá, é opá porque nós até os conhecemos por gato lá. Não pode ser nada disto, porque isto contraria todo o espaço, isto vai dar cabo da leitura dos armazéns dos aprestos, perdão, do espaço, isto vai obrigar a ficar tudo às escuras, isto é tudo exatamente o contrário, ai, tem que ser, ai, não. Zangamos, claro. Zangamos nós e depois até acabou por se zangar a própria direção. Mas foi assim que foi interpretado e eu vou agora. Isto era o espaço quando estava exatamente na véspera dessa tal pré-inauguração que o Presidente fez. Tinha esta caixa que tinha uma arquiteta e uma recepção, tem os sanitários escondidos por trás. E, portanto, digamos, havia sempre esta leitura, que ainda por cima era enfatizada por estas escadas, que foi uma luta desgraçada, porque, de facto, bastaria uma ou duas escadas, duas tinham que ser por causa das questões dos incêndios e das fugas, mas bastariam duas escadas e não quatro, que é o que isto tem, para ir lá acima. Mas nós queríamos era que os armazéns se lessem como unidades repetidas, que tinham sido, e não como um espaço diferenciado, e, portanto, nós estávamos interessados nisto e achávamos que o custo de uma escadinha de ferro não era assim tanto que justificasse essa alteração. Bom, fez-se, isso era o espaço como estava, como digo. Ali, aqui ao fundo, não se percebe bem, mas há aqui um espaço intermédio, que é o tal auditório, tal espaço para o auditório, e depois um outro que é também que é de armazém. No fundo, nós reproduzimos o espaço que lá estava, com a diferença de que havia algumas divisórias aqui, que é uma diferença notável, mas que nós não podíamos manter, visto que isto passava a ser uma unidade. Mas nós queríamos que, sendo uma unidade, se lesse a história. E eu acho que é uma preocupação que nós temos tido, por acaso, temos feito muitos trabalhos de reabilitação, até de património mais qualificado, sei lá, Santa Clara, a Velha, em Coimbra, etc. E património com mais carga histórica. E o que nós achamos em relação às reabilitações, coisa que eu acho que nem sempre acontece, é que as pessoas devem poder reconhecer a história daquilo que estava feito antes. Não, com certeza, não, os edifícios não são imutáveis, a história também não é imutável, vai andando e vai introduzindo alterações, mas é necessário que a nossa intervenção marque a diferença, porque é hoje, não é no século passado ou nos séculos passados, mas marque também, deixe ler a história daquilo que veio até aqui. E, portanto, era um pouco esta a ideia que nós tínhamos aqui,
que era da leitura daqueles espaços. Isto é aqueles espaços do mezanino, isto tudo estava sem nada, estava, e agora até está. E pronto, e havia esta coisa da transparência, as pessoas passavam, passariam, veriam e entrariam, mas não é bem assim. Portanto, há uma grande continuidade da leitura disto tudo. Há em cima uma galeria que une estes espaços todos e que é muito bonita, porque, ou melhor, era muito bonita, porque tem aqui uns triângulos de vidro que iluminam aquilo tudo. Triângulos que neste momento estão completamente tapados e, portanto, perdeu não só a leitura formal disto, como pior do que isso, tapou a ventilação transversal que o edifício teria e tinha que ter, porque não tem nenhum dispositivo de condicionamento de ar. Vê-se mal, bem aqui está. Bom, e a nossa ideia era, estamos muito primário, estão até aqui um mezanino, pessoas aqui em cima, era um pouco de preservar as coisas melhor, umas vitrines mais ou menos transparentes, e aquilo ser organizado muito com a população e, principalmente, deixar ler, continuar a ler este espaço. Este ainda seria pior, vou passar à frente. Bom, e a proposta dos designers foi, a primeira até nem foi esta, mas isto é aquela caixa amarela que faz a percepção e tempos sanitários, era pôr N caixas por aqui fora destas. Mas não tem sentido, exatamente a caixa, ela tem uma forma estranha, esdrúxula, completamente estranha a isto, para se ver que não faz parte, que é uma espécie de um ovni que caiu ali, porque temos que meter uma recepção e uns sanitários que não haviam, que não existiam até agora. E, portanto, nós queríamos que isso fosse uma coisa de leitura, digamos, é uma unidade, é uma intromissão naquele espaço. E, portanto, repetir isto por aqui fora é um disparate. Bom, e depois de muita luta, veio esta proposta, de que, aliás, não nos foi dado conhecimento direto, só por vias travessas, que era fazer isto, fazer aqui umas caixas, e, portanto, o espaço que nós queríamos para o livro assim passou a ser uma avenida central, com buracos para o lado. O que alterou completamente a utilização daquilo. Ainda por cima, agravado pelo facto de que, para ver estas caixas, é absolutamente obrigatório que estas portas sejam encerradas, fechadas completamente. Portanto, há uma alteração. As alterações do espaço não são só físicas, feitas com pedra ou com botão, são também do modo como elas são utilizadas. É evidente que poder-se-á dizer que é uma pretensão nossa, dizer que o nosso é que é bom e os outros não é. Eu, por acaso, neste caso, tenho bem a convicção disso. Mas, independentemente dessa convicção, pode ser errada também, o que não é, é aquilo para o que foi concebido. Estas são as caixas propostas, que implicam uma escuridão e, portanto, alteram completamente aquilo. E transformou-se numa espécie de uma avenida, que tem nichos para os lados, onde estão expostas umas coisas. Devo dizer que isto nem sequer é mal desenhado, depois lá, já vou, até acho que é fotografias, nem sequer é mal desenhado. O que alterou foi profundamente a relação do espaço interior. Estes são os desenhos que foram apresentados pelos técnicos que conceberam isto. São mais desenhos nos mesmos técnicos. E este é o aspecto que ele tem hoje em dia. Quer dizer, visto de cima aparecem estas caixas, estão encerradas. Nas escadas tem um treininho que é proibido de subir. E portanto, cá estão as caixas e aqui as portas, as portadas fechadas. Aliás, a última, eu disse, cheguei lá e disse que isto não está completamente eu. Então propuseram-nos uma coisa ainda mais surreal, que essa disse, olha, por mim façam o que quiserem, mas eu, nada. Que era colar nestas portas fechadas uma fotografia da rua exterior. E pronto, acho que, não sei se acabou aqui, mas acho que acabou aqui.
Portanto, isto é apenas um pretexto para termos uma conversa sobre o que é esta coisa do espaço, o que é a organização do espaço, o que é aquilo que nós somos chamados a fazer. Eu creio que tenho ideia, claro que eu sou muito velhinho, como se vê, e portanto posso estar muito, estou desatualizado, mas tenho ideia de que a arquitetura levou, eu acho que agora já não é tanto assim, um rumo que me incomoda bastante, que é o de ser muito atenta ao desenho, ao pormenor, à resolução da coisinha pequena e não tão atenta às questões gerais do espaço. É evidente que também é atenta quando o espaço se torna muito espetacular, mas eu creio que não é essa a nossa função. A nossa função é de propormos, enfim, na medida da nossa possibilidade e da nossa capacidade, propormos espaços que sejam habitáveis, e quando digo habitáveis, inclui coisas destas, como inclui, de facto, aquilo que a gente nunca atende, que é um espaço que sobra fora daquilo que a gente faz. Porque nós, quando fazemos uma casa, estamos a definir um novo espaço no exterior, e muitas vezes isso fica descuidado. E eu diria que sou um pouco como eu sou fã do Corbusier, como é obrigatório ser, principalmente na minha idade, e o homem estava-se marimbando completamente para os pormenores e para os detalhes e para os não sei o quê. O homem Corbusier vive da concepção geral. E eu creio que isso é, digamos, é fundamentalmente o campo onde a mim me interessa mais a arquitetura. E depois, acho também, cada vez mais, que gênios, há assim um, dois, três, milhões ou mais. E esses gênios podem fazer experiências absolutamente loucas. Eu, por exemplo, incluo-os, a maior parte das pessoas que estão aqui provavelmente são arquitetos ligados à arquitetura, a casa Farnsworth do Mies van der Rohe, que é uma casa que se diz, eu digo que se diz porque infelizmente nunca lá estive, mas que se diz, eu imagino que seja, quase inabitável, mas que é uma obra absolutamente louca de arquitetura, que determina tudo e mais alguma coisa, mas é o Mies van der Rohe. E pronto. Já temos o Siza, chega. É que eu reconheço no Siza, exatamente o mesmo nível dos Mies van der Rohe todos. Não quer dizer que chega ou não chega, ou que eu ponha limites. O que eu acho é que nós não estamos muito preocupados com a publicitação, com o espetáculo da arquitetura. E eu acho que se devíamos estar mais preocupados com as pessoas para quem ela se destina, com o modo como elas habitam, como elas se apropriam do espaço, porque eu não sou nada a favor, poder-se-ia deduzir aquilo que eu disse aqui, sobre esta coisa da aforada, este centro da aforada. Eu não sou nada a favor de que as casas têm que ficar intocáveis e ninguém pode mexer, e ninguém pode pôr um quadro, porque há quem exerce essa pressão. Colegas nossos, que acham mal que aquela senhora tenha posto ali um quadro numa parede que ele tinha pensado que era branca. Ora bem, a senhora vive lá todos os dias e ele não vive. E a senhora tem provavelmente o gosto que ele não tem, ou tem menos gosto, ou, enfim. Eu acho que é preciso termos muito cuidado, porque de facto nós não fazemos casas, é uma maneira de dizer, não construímos para publicar em revistas, nós construímos para a vida, para que as pessoas vivam. E portanto, acho que essa perspectiva nunca deve estar fora daquilo que nós queremos. Agora, apesar de tudo, temos que fazê-lo com convicção, e uma das coisas, eu conheço muito amigo Siza desde sempre, e uma das coisas que eu reconheço no Siza, há muita gente que diz que ele é teimoso como um burro, e ele não é teimoso como um burro, ele é convicto, como poucas pessoas eu conheço. E isso garante, de facto, uma capacidade de luta pelas obras, por aquilo que faz, que me parece fundamental, especialmente no caso dele, porque ele é muito bom. Apesar das obras dele estarem ontem, adiante, jantei com ele, e realmente a quantidade de obras que o Siza tem neste momento em vias de destruição é absolutamente inacreditável. Mas é preciso nós termos convicção, sabermos
defender as nossas propostas, argumentar com, com os clientes, etc., porque vocês não fazem ideia, e eu como já tenho muitos anos de serviço, já estou, não fazem ideia a quantidade de histórias surreais que me passaram pelas mãos, mas surreais. Eu trabalhei no princípio com o Soutinho e com o Pedro Ramalho. Uma vez chegou lá uma senhora que disse: olha, eu quero a casa mais alta da vila. E nós ficamos a olhar para ela. Mais alta, até quero a casa mais alta. E depois passaram no canto e disse: quero daquelas janelas, sabe que eu gosto muito, umas que têm assim uns paus de cimento. E os paus de cimento são aquelas janelas que dão para as empenas, que é proibido abrir. E a senhora disse para ele: ah, porque eu quero ver o que estão a pedir os vizinhos, se eles verem se eu estou a ver ou não. Quer dizer, há coisas que, evidentemente, nós não podemos encaixar, não podemos admitir. Casas, olha, que era uma casa antiga portuguesa, não sei fazer, dá outro. Pronto, coisas deste tipo, tem que ser. Mas, e temos o dever, essa senhora não ficou com a casa mais alta, não ficou com a janela com as frestas e, apesar de tudo, ficou bastante feliz com a casa. Portanto, nós temos que saber também, dialogar e, apesar de tudo, demonstrar, nós temos, teoricamente, pelo menos, a pretensão de ter uma preparação técnica, teórica, que nos permite defender princípios que as pessoas muitas vezes não sabem. Essas histórias estão recheadas de histórias desse género. Uma senhora que vinha o quarto bem todo em veludo, forrado a veludo. Quer dizer, complicado demonstrar que era um bocadinho tolo, não é? Mas lá, até porque a senhora tinha muito dinheiro, tinha dinheiro para pôr veludos todos os dias, mas não fazia sentido, não é? São coisas tão absurdas como estas. São histórias que vocês não imaginam, provavelmente também já tiveram algumas, mas que ultrapassam tudo o que se possa imaginar. Portanto, nós devemos defender aquilo que achamos correto, mas a verdade é que essa senhora do veludo, também, porque até já morreu, e não tinha veludo, também não tinha veludo, enfim, era uma milionária cá de Porto, nem foi comigo, eu trabalhava no arquiteto Vieira de Lima quando se fez essa casa, não teve nada disso, eu gostava imenso da casa depois, e não tinha nada a ver com isso, pronto, absolutamente nada a ver com isso. Mostrar à senhora que há outras coisas que não são os clichês, feitos ou não feitos, agora eu acho que há menos, eu não tenho visto, mas acho que há menos revistas de decoração. Antigamente nós estávamos, as senhoras vinham com um magote, as senhoras, desculpem dizer senhoras, porque as senhoras do modo geral estão mais ligadas à casa que os homens, mas, e por isso eu falei em senhoras, mas elas vinham com os magotes de revistas de decoração, que depois diziam as coisas mais absurdas, olha, quero uma cozinha onde não se possa cozinhar, não é? Ai, não, isso é para a criada, na altura se chamava-se criada, a empregada, fazer o chiqueiro todo, uma mesa de 80 por 80, o resto é para pôr umas terrinas com frutas a cair, umas terrinas inglesas. Tinha visto na fotografia mais de anteontem, na última revista. Bom, portanto, nós estamos sempre nesse confronto e não podemos, eu acho que não devemos abdicar daquilo de que sabemos. Realmente eu pus aqui essa coisa de organizar o espaço para melhorar o ambiente ou para melhorar o espaço em que vivemos, e essa competência é nossa e nós devemos defendê-la. O que não devemos é sobrepor-nos a todos os valores das outras pessoas, temos que dialogar com elas. Muito obrigado por esta paciência. Obrigado.